Um bolo feito de aipim, coco, sem glúten e sem lactose. É coisa melhor? Uma delícia! Quem prepara pra gente é a tia Carmen, assim ela é conhecida. Bolo sem glúten e sem lactose, um bolo feito de aipim. Esse bolo foi elaborado aqui pela tia Carmen por um motivo, né, tia Carmen? Sim. Qual foi o motivo? Quando meu filho descobriu que era celíaco, então eu tive que começar a procurar receitas que não teriam glúten, né? Alguma coisa para ele continuar, porque ele sempre gostou muito de doce. E aí eu encontrei essa receita e ela é boa. Uhum. É uma receita muito boa, simples, porém boa. E prática de fazer. Prática, uhum. Sim. A tia Carmen disse que começou primeiro eliminando o glúten, né, e deixou a lactose. Depois ela viu que não tinha necessidade de deixar a lactose e eliminou as duas coisas. Então esse bolo dá tanto para quem tem intolerância à lactose como ao glúten. Aqui ela usa uma manteiga que é sem... Uma margarina sem lactose. É uma margarina sem lactose. Sem lactose. Bem simples de fazer, gente. Vamos passar aqui os ingredientes. Tia Carmen, o que, que vai precisar para fazer esse bolo? 2 xícaras de coco ralado. Esse coco que a gente compra em pacotinha, né? Pode ser esse ou pode ser coco fresco, é opcional. É opcional. Aipim ralado, aipim fresco também ralado. Quanto que tem aqui? Tem o tanto de 2 xícaras. 2 xícaras. Ou 400 gramas limpo, assim, uhum. Tá? Uma dica da tia Carmen, tá? Nem sempre a gente encontra o aipim. Então, quando você tiver a oportunidade de comprar, que é a época do aipim, você já pode ralar ele, né? Isso. E congelar. Então, você já congela assim, dessa forma, porções, né? Isso. De 2 xícaras. E não importa a época do ano, você vai poder descongelar e fazer o seu bolo. Outra dica, quanto mais duro o aipim, sabe aquele aipim que não serve para você cozinhar porque vai colocar na panela e ele não vai ficar macio? Esse é o aipim ideal para fazer esse bolo, tá certo? Isso mesmo, é esse mesmo. Então, 2 xícaras de aipim ralado, quantos ovos? 4 ovos grandes. Uhum. 2 xícaras de açúcar, 2 colheres de margarina. Aqui nós temos 1 colher de fermento em pó. 1 colher de sopa. 1 colher de sopa. É como se, como é um bolo um pouco pesado, vai uma quantidade até um pouquinho maior. Tá. E 1 pitadinha de goma xantana, que tá aqui junto com o coco, mas é pouquinho. 1/2 colherinha de chá. Não mais que isso, não precisa. A tia Carmen falou que a goma xantana, ela dá uma liga nesse bolo. Porque como não vai nada de farinha de trigo, não vai leite... Para ficar um bolo mais úmido. Isso. E não esfarelento, é interessante colocar essa colherinha, mas é uma colherinha de chá, bem pequenininha, da goma xantana. Fica aí a dica então, e o passo a passo você vai acompanhar agora aqui com a tia Carmen. Que a tia Carmen vai passar agora. Uma delas é com relação à forma de untar, né, tia Sim. Carmen? A forma, ela tem que ser untada primeiro, depois você coloca papel manteiga, unta novamente e por cima desse papel manteiga você passa uma camadinha de açúcar.
ele vai soltar muito mais fácil da forma. Aham, eu vi aqui, a gente mostrou tirando o papel manteiga e realmente ele facilita bastante. Outra coisa também é a forma de cortar ele, essa, né? Essa é minha. Ah, e como é que a gente corta esse bolo? Eu gosto de cortar um pouco diferente um do outro, né? Para ter, um formatinho diferente. Aí... Já teve gente que perguntou se eu tenho um equipamento para cortar o bolo, porque ele é todo igualzinho, mas não é, é a prática mesmo. Aí você vê que ele é um bolo super simples, mas vamos colocar aqui. Posso provar? Deve. Ai, que molhadinho que ele é. Aham. Para você provar, ver se aprova. Aham, eu vou provar e vou falar para vocês. Até a Carmen que deu pra gente, passou aqui no programa aquela receita da cuca de banana com farofa, lembra? Que deu milhões de visualizações. Essa receita ainda tá lá no nosso canal no YouTube. Vale a pena você rever essa matéria também. E agora esse bolinho aqui que eu acho que deve estar muito bom. Parece uma sobremesa? Sim. Ele fica molhadinho? Fica. Sabe o que parece? Um pudim de leite. Não parece? Um pudim de leite condensado com coco embaixo. O sabor lembra um pudim. O coco dá esse saborzinho. E é um dos primeiros, assim, que acaba na mesa aqui do hotel. Uhum. É muito procurado esse bolinho. Ele é simples, mas quem prova gosta. Tirar onde está a Ana Maria Braga para chamar os cachorros. Uma delícia, tia Carmen. Gente, façam uma receita. Aproveitem aí para um café da tarde, um café da manhã, enfim, né? Façam em casa que vocês vão adorar. Vale muito a pena. Muito obrigada, adorei, tia Carmen. Por nada, obrigada. Disponha. Música